E aí galera, beleza? Tranquilo? Aqui quem tá falando é o Buck e no vídeo de hoje vou estar falando de Demon Slayer, a terceira temporada. É isso mesmo, o nono arco aí da franquia de Demon Slayer, denominado aí o Arco da Vila dos Ferreiros. Como vocês viram no começo, galera, um pequeno teaser, aí na verdade eu recebi por e-mail aí dos inscritos aqui no canal. Eu agradeço muito, achei muito, muito, muito bom e importante aí para o que vai acontecer nessa terceira temporada de Demon Slayer. E galera, antes de começar esse vídeo, eu quero agradecer a todos vocês aí. Batemos a meta de 30 mil inscritos aqui no canal do Buck. Galera, eu tô muito, muito, muito feliz. É uma nostalgia lembrar que eu comecei o canal com 100 inscritos, depois 1000, 2000. Batemos 10 mil, batemos 20 mil em pouco tempo, em torno de praticamente 2 meses, batemos aí 30 mil inscritos. De 20 mil pulamos para 30 mil inscritos em pouco menos aí de 2 meses. Eu quero agradecer aí a todos vocês que me ajudaram nessa meta. A nova meta agora do canal, galera, é bater 50 mil inscritos. Buck, o que você vai fazer quando bater 50 mil inscritos? Eu vou fazer parcerias do canal. Eu vou pegar parceiros do canal e divulgar aqui na descrição, deixando o link do seu canal para ser divulgado, independente do seu conteúdo e também dos seus inscritos. E obviamente, futuramente, agora nos próximos vídeos, vou fazer divulgação dos inscritos que se inscreverem antes dos 30 mil inscritos, como prometido antes. Então, aí, como de costume, galera, vou mandar um salve para algumas pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Um salve para o NTL Reviews BR, para o meu amigo aí Deltazone, para o VW Nerd, para o Davi Freitas Gamer, para o Lucas Manuel, para o Gustavo William, para o Ru Júnior da Rosa Júnior, para o Cauã Games 0900, para a Coeli Agacha, para o meu amigão aí que é novo no canal Kaiser e também para o Jack Crate Gameplay. E o último aí, Luca. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, falado toda essa situação, bora começar com o vídeo. Bom, galera, como vimos aí nesse teaser, né, criado por fãs que eu recebi de vocês aí, inscritos do canal, vemos aí Genya Shinazugawa, que é o irmão de Sanemi. Ele aí, no caso, é um caçador de habilidade especial. Ele não tem nenhuma respiração. Essa habilidade especial dele, galera, quando ele consome alguma coisa de algum Oni, no caso, ele se transforma e tem aí rapidamente aí as células de um demônio. É isso mesmo, ele tem as células de um demônio após o consumo de sua carne. E obviamente, galera, isso é temporário. Após ele digerir aí a carne ou alguma coisa criada por algum demônio, ele consegue ter as forças de um demônio e toda a habilidade de um demônio. E obviamente, com o tempo, isso aí ele pode estar aprimorando. E como vimos também, galera, Muichiro Tokito, o Hashira aí da névoa. Galera, esse Hashira, como dito aí por Tengyuzui na segunda temporada, ele é um Hashira prodígio. É isso mesmo, ele é Hashira prodígio. E aí, em torno de pouco tempo, ele se tornou Hashira. Então, assim, temos que focar muito aí em Muichiro Tokito nessa terceira temporada de Demon Slayer. E obviamente veremos aí o passado de Muichiro Tokito, como vimos também aí de Tengen, como vimos de Kyojuro Rengoku. Também veremos aí o passado grandioso de Muichiro Tokito. Galera, todo caçador de demônio e também todos os demônios aí, eles têm um passado bem sombrio. E o de Muichiro Tokito é um passado aí muito, mas muito forte. Tanto que vai abrir leques aí para várias outras coisas relacionadas aí a Demon Slayer. Também veremos, galera, Mitsuri Kanoji. Veremos toda a sua força aí da Hashira do Amor e toda a sua habilidade. E obviamente aí o seu passado. O passado dela, digamos assim, é algo mais sentimental em relação à sua vida. Ela não teve, entre aspas, um passado sombrio como Muichiro Tokito. Ela teve, no caso, um passado aí mais opressor por tudo que ela tinha passado, por tudo que ela viveu. E algo importantíssimo também, que ela se torna aí aprendiz de Kyojuro Rengoku. É algo aí que eles vão ligar também referente aí ao filme do Trem Infinito, da morte aí de Kyojuro Rengoku. E obviamente teremos aí os principais, que aí Tanjiro Kamado e aí Nezuko Kamado. E lembrando a todos, como eu falei no meu vídeo anterior, a Nezuko Kamado, ela está em tratamento para virar aí humana de volta. Como vimos aí,
Tanjiro ele pegou o sangue da lua superior de nível 6 aí, Gyutaro e Daki. E com esse sangue ele mandou aí para a senhorita Tamayo. Ele mandando para ela, ela faz aí um antídoto para dar para Nezuko para fazer esse tratamento. E quando começa aí o arco da Vila dos Ferreiros, aí ela já está fazendo esse treinamento aí, esse tratamento na verdade, com a senhorita Tamayo. Então sim, poderemos ter novidade aí nessa terceira temporada de Demon Slayer. Como sabemos também, galera, Demon Slayer, a terceira temporada, obviamente é algo esperado por todos os fãs e será um sucesso tremendo, tremendo. E como eu disse nos meus vídeos anteriores aí, em relação a capítulos de mangá desse nono arco aí é de 27 capítulos. Então vamos ter basicamente entre 11 a 13 episódios. Então serão poucos episódios referente ao arco aí da Vila dos Ferreiros. E também como falado, galera, no vídeo anterior, Demon Slayer, a terceira temporada ainda não tem um trailer oficial, nem uma previsão de data de lançamento. Mas eu acredito que ainda nesse ano, as mínimas coisas que podem acontecer é ter um trailer oficial e já aí o primeiro episódio aí de Demon Slayer, a terceira temporada. E muitos também já perguntaram aí quem serão os retentores de Demon Slayer, a terceira temporada aqui no Brasil. No momento é a Crunchyroll e a Funimation, mas como eu disse nos meus vídeos anteriores, a Netflix ainda está aí mantendo Demon Slayer, a primeira temporada em seu catálogo. Então assim, eles visam ainda em ter Demon Slayer totalmente, eles tendo o direito total desse anime para passar aqui no Brasil, independente seja dublado ou independente se seja legendado. Mas para isso eles teriam que trazer aí a segunda temporada com o arco aí do Trem Infinito e também com o arco do Distrito do Entretenimento, para depois eles trazerem semanalmente aí Demon Slayer, a terceira temporada, o arco da Vila dos Ferreiros. E acredito que todos nós aí estamos ansiosos para ver Demon Slayer, a terceira temporada, aí como será a Vila dos Ferreiros, onde é o local aí onde é feito as espadas dos caçadores de demônio. E não podemos também esquecer os antagonistas que irão aparecer, aí Gyoko e Rantengo. Então assim, se com a lua superior de nível 6, Daki e Gyutaro foi um sacrifício, imagine com duas luas superiores e cada um com seu nível diferente, uma de nível 5 e uma de nível 4. Beleza, então galera, o vídeo foi mais sobre isso, falar aí, bater um papo a respeito dessa terceira temporada aí de Demon Slayer. Aí no caso, você que não é inscrito, se inscreva aí no canal, ativa o sininho, deixa seu like e também seu comentário. Se você quer um salve no próximo vídeo, é só deixar qualquer comentário e uma hashtag aí, canal do Buck, tudo junto, que eu vou estar mandando um salve para todos vocês. Beleza? Então, galera, não saia do vídeo sem se inscrever, ativar o sininho, deixar seu like, deixar seu comentário e compartilhe com todos os seus amigos. Na descrição, galera, eu vou deixar meu Instagram, que é @canaldobuck, tudo junto. Toda vez que sai um vídeo aqui no canal, eu posto no Instagram. E meu quarto grupo do WhatsApp aí, de Demon Slayer. É isso mesmo, meu quarto grupo do WhatsApp de Demon Slayer. Se você lá quer divulgar seus vídeos do YouTube, quer divulgar seu Instagram, enfim, lá é um grupo, galera, de otaku, um grupo de família. Se vocês querem aí estar divulgando o seu conteúdo lícito, vocês podem estar divulgando. Fazer amigos, falar sobre anime, enfim, várias outras coisas. Beleza, então, galera, como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.